E aí, amantes de plantas, tudo bem? Querem saber como deixar suas verdinhas ainda mais viçosas? Bora falar de música clássica. Pesquisas mostram que as plantas sentem as vibrações sonoras, e isso pode impactar, e muito, o crescimento delas. Frequências específicas da música clássica, por exemplo, ajudam a distribuir os nutrientes dentro das células da planta, tipo um adubo musical, sabe? Incrível, né? Mas tem um porém, não é qualquer som que funciona não. Música alta, tipo um rock pesado, pode estressar as plantas e até atrapalhar o crescimento. É como se a gente ficasse ouvindo funk no último volume o dia todo, acaba com a gente, né? E sabe o que mais? Algumas plantas expostas à música suave florescem até 20% mais rápido do que aquelas que ficam no silêncio. Que loucura, né? É tipo dar um energético para elas. Então, se você quer uma planta feliz e saudável, talvez seja a hora de colocar para tocar uma boa sinfonia, quem sabe um Villa-Lobos ou um bom chorino, quem sabe? Fica a dica. Fiquem ligados para mais dicas inusitadas.